Rádio JB, a rádio do seu aniversário. Hoje comemora mais aniversários aqui na Rádio da Alegria. E hoje eu quero parabenizar uma pessoa muito especial aqui para nós, aqui na família Dom Bosco, aqui na família Rádio JB. E temos aqui muitas participações, muita gente querida, muita gente que ama esse aniversariante. Hoje é um dia de festa, hoje é dia de alegria, hoje é dia da gente poder dizer para o Gustavo: Gustavo, você é muito especial, nós te amamos. Pois é, meu amigo Gustavo, eu, JB, quero cumprimentá-lo com a paz do Senhor e a todos os ouvintes da Rádio JB. Eu estou aqui, meu amigo, para poder te dar meus parabéns e também dizer para você que você é um amigo muito especial, um amigo que somente de poder te conhecer, de saber que você é uma pessoa lutadora, um homem de fibra, um homem que sempre tem estado do nosso lado. É isso aí, contamos sempre com você, viu, Gustavo? Sempre queremos desejar para você muita alegria, viu, Gustavo? Que Deus abençoe você, sua família, que é a Patrine e a Lara. Bem, meu amigo Gustavo, nós queremos hoje te desejar muitas bênçãos, muita saúde, muita paz, muita alegria. Que você tenha muitas felicidades. Pois nesse dia nós nos reunimos aqui, todos para dizer para você parabéns. Parabéns por mais um ano de vida. Parabéns por mais essa conquista dessa nova idade. Parabéns por nos fazer sempre amigos. Parabéns por ser essa pessoa maravilhosa, essa pessoa atenciosa, meiga e prestativa para nós. Meus parabéns, que Deus continue te dando muitos outros anos de vida, que Deus continue te guardando, te fortalecendo e te dando sabedoria, e que você possa sempre ser guiado por Deus, pelo seu Espírito, ser usado por Ele muito, muito, muito ainda nessa terra. Que Deus possa continuar te fortalecendo, que você possa continuar vencendo todas as lutas, todas as dificuldades, todos os problemas, porque a nossa vitória, ela vem de Deus. E a vitória que vence o mundo, qual que é? A Bíblia diz que é a nossa fé. Então, tenha fé sempre, creia que você já é mais do que vencedor e que a força de Deus está em você. A Bíblia diz que eu diria que você ainda é jovem, né? Você ainda é jovem, creio que você é mais novo do que eu. Você é jovem. E diz a palavra de Deus que jovens vós sois fortes, porque a palavra de Deus está em vós. Então, meu amigo, você é um jovem, que Deus possa continuar te fortalecendo e alegrando cada vez mais. Meus parabéns, que Deus abençoe. Quero agradecer a Deus por essa data maravilhosa. Pai querido, Pai eterno, Pai de amor, obrigado por essa data maravilhosa na vida do Gustavo. Continue, meu Pai, concedendo a ele muitas bênçãos, muita alegria, livramentos, que ele possa, Senhor, sempre olhar para frente, olhar para Ti e, Pai, andar cada vez mais, Senhor, com muita alegria, com muita diligência e vivendo, meu Deus, com toda vontade de viver, porque o Senhor quem nos inspira a viver sempre e cada vez melhor.
Obrigado por tudo que o Senhor tem feito, cada cuidado, cada amparo, pelas bênçãos na vida dele. Muito obrigado, Senhor. Bem, Gustavo, eu quero começar aqui também mencionando pessoas também que te parabenizaram nesse dia especial, nessa data querida. Olha aqui, ó, uma grande amiga que ela faz questão de escrever um livro para você ler aqui, ó. Eu vou ler para você esse livro aqui, ó. Parabéns, Gu, meu filho do coração. Deus te abençoe grandemente. Desejo saúde e bênçãos sobre sua vida. Agradeço a Deus por ter me dado você como filho do coração. Apesar de ser chato, marrento, kkkk. Que seus objetivos sejam realizados. Que suas lutas sejam voltadas para as vitórias. Que a felicidade seja constante em sua vida. Hoje, com muita alegria, juntamente com você, família e Lorian, comemoramos mais uma dádiva que o Senhor lhe concede. Feliz Liver, te amo. Quem é essa aqui? Essa é a Grace, é a sua mãezona. É isso aí, Gleice. Obrigado pela participação aqui na Rádio TB. Sua mensagem foi entregue para o Gustavo. Acredito que ele ficou muito feliz nesse dia especial. Também parabenizando você aqui, nossa grande amiga Marilda, da família Dom Bosco. Parabéns, Gustavo. Deus te abençoe em todas as áreas de sua vida, em nome de Jesus. Felicidades. Maravilha. As pessoas aqui ligadas na Rádio TB. É muito bom. É por isso que eu gosto de fazer essa programação. Porque as pessoas, elas se dispõem a parabenizar as pessoas, mesmo que elas podem fazer isso, mas elas ajudam a Rádio TB a alegrar os corações. O que nós temos aqui nesse dia também para Gustavo? Temos aqui a participação da Magda, te parabenizando nesse dia especial. Felicidades, Deus abençoe poderosamente a sua vida com toda sorte de bênção. Maravilha, Gustavo. É isso aí. Tamo juntos. A nossa querida amiga Paula Rodrigues, da família Dom Bosco. Parabéns, Gustavo. Feliz aniversário. Deus continue te abençoando, te guardando sempre. Todas as bênçãos do céu sejam derramadas sobre sua vida sempre. Maravilha! Bem, meu amigo Gustavo, parabenizando você aqui, o nosso amigo presbítero Renê. Aqui em BH a gente chamava de pastor, agora ele tá falando que é presbítero. Eita glória! Então ele te parabeniza aqui nessa data especial também. Vamos ouvi-lo. Alô, ouvintes da Rádio JB, aqui é o presbítero Renê de Serra do Espírito Santo, e para o Gustavo, Deus continue abençoando grandemente, você e toda a sua família, e a todos os ouvintes da Rádio JB, que a bênção de Deus seja sobre a vida de vocês. Diretamente de Aracruz, Espírito Santo, minha mana querida, minha irmã, te parabeniza também, Gustavo, nessa data especial. Olá, Rádio JB, todos os ouvintes. Passando aqui mais uma vez, para deixar os parabéns para o Gustavo, ele que é de Belo Horizonte. Parabéns, Gustavo, muitos anos de vida e saúde, que Deus continue te abençoando grandemente. Feliz aniversário. Nossa amiga Maria Antônia, de Aracruz, Espírito Santo. Parabéns, muitas felicidades para você, que Deus continue te abençoando ricamente sua vida. Tudo de bom para você, hoje sempre um abraço. E agora vamos tocar um sucesso pro Gustavo com Fernandinho, Todas as Coisas.
eu sei que sempre estás comigo, Senhor. Também sei que nada acontece sem a tua vontade. Oh, oh. Mas preciso aprender a confiar em ti. Mas preciso aprender a descansar em ti. Tu és meu Senhor. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Oh, oh. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Oh, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Eu sei que sempre estás comigo, Senhor. Também sei que nada acontece sem a tua vontade. Oh, oh. Mas preciso aprender a confiar em ti. Mas preciso aprender a descansar em ti. Tu és meu Senhor. E todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Oh! E todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Yeah. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Te amo, te amo, te amo. Cooperam para o bem. Te amo, te amo, te amo. Te amamos, Senhor, te amamos, Senhor. E todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Levante as suas mãos e diga isso essa noite. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Te amo, te amo, te amo. Sei que estás comigo. Tudo entregarei, tudo entregarei. Se por ti, Jesus, bendito tu
Você ouviu o programa de aniversário na Rádio JB Gospel 982269805.